Sono stolto descendente di migranti, però è differenza da qua ora che Bonaire sembra di un gruppo di migrazione, però l'immigrazione stava in un passo controllato in una maniera che può assorbire la comunità. Però se vuoi mirare, fai 2004 per ora che 2019, la popolazione di Bonaire ha duplicato. Non so se fai 10.000 abitanti, fai 20.000 abitanti, in 10-15 anni di tempo. Qualche popolazione, qualche città, qualche paese nel mondo che tiene un crescimento di tal forma, tan lì, tan è una situazione di preoccupazione con l'antico, qui con l'antico, con l'antico, con l'antico, con l'antico, con semplicemente è che tiene un effetto riva la comunità. Allora, è effetto, la invisa, un assina solamente effetto, come potete dire, no, però tiene un'opinione straniera di no, è effetto, un effetto umano. Se você tem gente também bonita, tem candidato grande assim, você tem soro para ter bebida para não viver dentro, você tem soro para ter escola para não viver dentro, você tem soro para ter trabalho para não fazer. Ou se você tem uma situação econômica, com a escola não tem para você, você não pode cobrir. Se você tem carretera, não tem um problema que você tem carro para cobrir. Se você tem bebida para você, você não tem carro, você não tem suficiente. O que está passando? Agora você tem uma escassez de recursos aqui, com uma petição muito mais grande, o que está passando? Que o preço não tudo, o preço está subindo. A necessidade muito mais alta do que você pode oferecer. O motivo é uma maneira pragmática que nós temos que atender o crescimento da isla aqui. Na outra banda tem algo muito primordial, muito importante, mas primordial à la vez. Bonaire tem uma cultura. Então, não é de cultura somente de como nós atendemos com o outro, mas nossa cultura de forma que nós acostumamos como isla, como país, como pueblo, de desfrutar de dia e como nós desfrutamos. Bonaire tem um sentido de tranquilidade, um sentido de um tipo de isla do Caribe. E nós estamos únicos de ser, ainda, mas a maioria das islas é desenvolvidas na grande escala. E se nós crescemos muito ali, sem ter manejo, sem ter controle, ou se nós crescemos muito grande, nós perdemos o qual está sendo único. Então, para o motivo, aí acaba um curso que nós estamos fazendo agora, que foi em 2010. Em 12 de abril de 2010, tinha um acordo entre Holanda com Bonaire, caminho com o governo de Bonaire, para palavrar com Holanda. Com Holanda, nós sostenemos Bonaire para implementar um manejo de imigração para Bonaire. Que está parado em acordo, pastor, nós está querendo que cada cidadão, que bem Bonaire, que realmente agregando nos isla e está parte de nossa comunidade, mas tenha direito para ser saque. Mas isso está requerir algo de contra. E pergunta nós se de direito de musílio, nós somos ampla e também. Caminha para mira com um grupo de isla que chama Åland, que está na Finlândia, há bem como manejo isso. E na Tabisau, por exemplo, se você estabelecer você está na isla, pero você está um tem o que a gente chama direito de domicílio para você por fazer certo acto. Onde acto não está, para você por votar, você tem direito de domicílio. Dois, para você comprar propriedade, você tem direito de domicílio. Três, para você abrir uma companhia, ou está dono, proprietário de buçô de uma companhia, você tem direito de domicílio. E como está em direito de domicílio? Na primeiro lugar, se abre um de descendente não nasce no lugar. Dois, se você não nasce no lugar, mas você vem, você vive por lo menos 5 anos no lugar, então você vai receber o próprio idioma do lugar, então a base de 6, você vem na remarque para ganhar direito de domicílio. De como? Nós temos um idioma único, está 3 islas, está para o idioma aí. Tem algum outro área, para algo similar, para 3 islas para ele. Se você vem de qualquer parte do mundo, então você estabelece uma vida aqui na Nã, a única coisa mais prática que você vai fazer é começar a praticar e sim o idioma da sociedade que você está parte de. A mim também vai para a Holanda, não quero que tenha 17 milhões de holandeses que estão pagando para comer. A mim não tenho que ensinar holandês. Se você vai para a América, não quero que tenha 330 milhões de americanos que estão pagando para comer. Também tenho que ensinar inglês. E na Bonaire não está diferente.